Fala aí, pessoal, estamos aí com mais um vídeo Grindal. Vamos lá então, pessoal. É nóis, hein? Tio. E Betis. Beleza. A gente já passa vazado. E ligar o buff. Não dropa um pegar, mano. Já tá demorando isso. Paris full aí. Quase. Mano, esses itens grandes de quest. Olha. Esses itens aqui todos eu tenho. Vestir esses itens. Poção de amônia nesse ombreiro aqui que tá feio pra caralho.
Tô usando o lobo, cadê? Vamos lá. Que caralho passou. Aqui tinha um andaime aqui, ó. Era bichada. Não encontrei a dungeon aqui. Tinha uma aqui, não. Ixi. Nada aqui, cara. Deus. Eu usava muito. Esse aqui é bobo no pistoleiro, né, mental. Isso, bicho, não deu um dano bravo ali. Fico nervoso, falou assim, ah não, tem que te dar dano, rapaz. Vê a porrada.
tô olhando aqui na frente. Vou ficando disso chato. Ah, tem um boss ali, é só jogar negócio com ele. Olha o bicho que... Aí! E sugou minha mana toda! Pela da puta, ele tirou todo meu bolso, mano. Desgraça que o bicho esse fez. Sugou minha mana toda e tirou meus buffs. Filha da puta aí, ó. Eu quero ver se sai vivo mesmo. Vou atrás ali, meu ninho. Os lacai não conseguiu te acertar. Não tocou e você se meteu o pé. Quietinho. Aí, o negócio é sério. É bom. Como é que tá aqui o negócio das facções? Tá. Todas elas. Dá um pulo lá. Aqui. Vemos uns itens aqui. Cantar os acessórios aqui. De eu tô sem enchente, não tô. Não, tô com um aqui que dá 15. Aqui tô com enchente. Uma coisa interessante aqui. Tem coisa que eu tenho que arranjar interessante. Eu tenho capacidade ofensiva. Esse aqui não tem como trocar, não. Olha mais outra facção. I'll give you a good price on what I've got left. Interessante, ó. Mentalidade. Mas eu não posso trocar. 79. Isso aqui é o quê? Anel, mano. Esse anel aqui é brabo, hein? Muito brabo mesmo. Dano de sangramento, mano. E é brabo, deixa eu ver qual que eu encantei a minha. E dano de sangramento mesmo. Gente, tá ali. Não, enchei entendendo dano de sangramento. É dano de elemental. Então, dá pra me trocar, né? Dá um sangramento por segundo. Uhum. 45% mais do bate. 45 também. Isso aqui dá dano elemental. Aqui já combo mais com o meu. Ou tem outro aqui que dá vida e resistência elétrica. Também resistência elétrica. E pra quê?
Anéis amuletos. Anéis amuletos. Dano crítico. Saúde. Então, vou pegar esse aqui pra minha arma. Não vou trocar não, porque... Quinze de dano, por que eu preciso ter vida? Como é que tá? Essa aqui não poupa 13 não. Esse aqui não vai ter muita coisa, não tem nada não, acho que eu já tinha visto. Comprei daqui, eu acho. Vou ver aqui. With Draylus's eye, one of our honored seers had re- Question. Tem que cantar aqui, né? Antes que eu me esqueça. Cadê? Tá chique, coisa foda. Isso aqui dá pra subir. Aqui meu dano de sangramento. Sangramento, deixa eu ver como é que tá o esquema. Tá bastante alto. Tá bravo. Tá mais alto. Aqui tem uma coisa aqui pra ser só. O que tem aqui não é o que não. Eu quero. O bicho tá com 80 mil de life. Nem esses bichos morrer. Dropar aquele troço no chão. Os carinha aqui que falta. Bom. É.
Gente, pra caramba. Anjo aqui. Bicho tudo espalhado. Pois que eu não vi nessa expansão de dinamite. Não é bravo, tá arrastando o vídeo do meu tanque ali. Nossa. Tenta não. Caralho, que travou, né? Opa, já põe um diagrama. Relíquia ainda. Que relíquia é essa? Aqui. Uma relíquia de. Nossa, do frio, mano. Um assassino, né? É passar. Esse aqui tá quase lá, falta o quarto. Esse aqui que subiu, né? Ah, não, foi, o que subiu foi aqui, ó. Um disciplinar.
Tá gerando 9 mais 1.070. Capacidade afim. Bom. As auras são boas. Bastante. Tem essa e tem a da tartaruga lá, que vale bem a pena. Aí do outro lado, né? Pegar um item que invoca mais um bicho, cara. Eu vou dar uma olhada nos acessórios, que eu acho que... Se tem algum. Craftar, né? Tem um. Eu tô dando muito bicho, mais um bicho. Mais um dano brabo. Caralho, velho, mano. Desculpa, tô travado. Passando da metade, XP. Pegamos 89. Mas bater agora, meu mano. Os assassinos estão em colher, deixa eu ver aqui. Tá dando dano de perfuração, dando sangramento, que é o meu foco, né? O foco é dando sangramento, mas... Primeira quest aqui. Vou então usar a mané aqui. Olha, bicho.
Fazendo crone, mano. Oh, My inventory is full. aí não. Aí já. Acho que se eu arrumar aqui dá I pra pegar. can't carry anymore. Encheu meio rápido. Vou ter que ir lá já. Inventórios. E tem que ir lá dar uma esvaziada. Quebrou algumas coisas. Nem sei se vou lá um pouco. Ah, não. Ficaria. Decidi olhar o diagrama. Você acha que já tem, então? Tá pulindo isso. Tá comendo uma grana boa. É isso aí, pessoal. Até o próximo vídeo. Valeu.